Entendi. Não, você ganhou mais com um professor aqui, você ganhou um amigo para a vida aqui. Se você precisar de mim, eu tô aqui para te ajudar. Com muito carinho, muito respeito. Então, esse imóvel, Wallace, se você falar para mim, ah, professor Júlio, é uma pressão bom mesmo. O imóvel vale 300 mil, eu estou pagando 150, 120, sabe alguma coisa assim? E aí o seu filho, né, a sua formação jurídica. Se falar assim, ah, eu vou arriscar, porque se der certo também vai dar muito certo. Se der errado, você vai perder o dinheiro. Aí que você teria que fazer? Eu orientaria, se você está pagando muito próximo ao valor de mercado, comprar já um outro imóvel. Um imóvel regularizado, bonitinho, porque você está pagando um valor próximo ao valor de mercado, um pouco menos. Então não compensa correr risco. Agora, se o preço realmente é muito bom, você acha que o imóvel está bem localizado, aí você vai fazer que nem bolsa de valores, você vai arriscar. Você pode diminuir os seus riscos, né? Deixar esses riscos presumidos. Como que você poderia fazer isso? Se você falar, não, eu vou comprar, professor Júlio, porque o preço é muito bom. Então, começa no contrato. O do dirigente você já fez, se é inteligente demais, você já fez. Mas aí eu faria um contrato de cessão de direitos possessórios e afins. Porque pensa comigo, se você compra direito hereditário é perigoso, é traiçoeiro. Se eu compro direito hereditário seu, e não tenho anuência dos outros herdeiros, e não é feito por escritura pública, é fácil declarar a nulidade da escritura pública através de uma ação própria, ou dentro de um recurso, um pedido incidental. Então, é melhor sempre comprar a posse do que comprar os direitos hereditários. Eu nunca vou esquecer, Wallace, uma vez, um investidor, eu presto serviço para uma empresa que chama HMDI. Eles compram e vendem posse, já há muitos anos. Eles ganham muito dinheiro, a posse dá muito dinheiro, né? E são investidores de posse, investidores de imóvel irregular. Então eles compram imóvel irregular, regulariza e vende. Compra imóvel irregular, vende irregular mesmo. Apareceu uma pessoa querendo vender um imóvel irregular. Essa pessoa era um herdeiro. Ele tinha duas irmãs, só que ele não conversava com as duas irmãs, porque as duas irmãs não concordavam com a forma que ele levava a vida. Ele tinha três mulheres, morava com as três mulheres. Uma história meio maluca, mas real. E as irmãs cortaram a relação com ele. Não, a gente não aceita. Como que nossos filhos, seus sobrinhos vão ver você morar com três mulheres? Elas não vão entender. A gente quer longe, você longe. Então, quando ele procurou a construtora, a incorporadora, na verdade, uma empresa de investimentos de posse, ele queria vender os direitos hereditários. O que que eles fizeram? Eles não compraram os direitos hereditários dele, porque ele não ia conseguir anuência jamais delas. Por escritura pública não ia fazer, porque não ia ter anuência também. Eles preferiram comprar a posse de quem estava lá há 15 anos tomando conta. E não era caseiro, porque não era registrado. Na prática, já regularizaram o imóvel e já venderam. Por que eu trago esse exemplo? Porque é muito mais seguro você comprar a posse, cessão de direitos possessórios e afins, do que comprar direitos hereditários, cessão de direitos hereditários, numa situação que o documento seja feito de forma particular, instrumento particular, sem anuência dos herdeiros, ou até um compra e venda, né? Porque o artigo 108 do Código Civil, ele é muito claro. Toda transação imobiliária acima de 30 salários mínimos tem que ser feita por escritura pública. Então, quando eu não faço por escritura pública, na compra e venda, promessa, compromisso, cessão de direitos hereditários, sem anuência dos outros herdeiros, eu tenho um documento na mão com um vício grave para efeitos, né? Todos os efeitos, até com uma nulidade. Então, se você falar, não, o preço é muito bom, o lugar é bom, eu quero arriscar. Então, tem que ter preço, mas tem que ter preço mesmo. 50% abaixo do valor de mercado. E você, para diminuir esses riscos, você teria que fazer um contrato de cessão de direitos possessórios e afins. E aí, a terceira dica que eu queria te dar para te proteger, que eu quero o teu bem, é de forma imediata distribuir uma ação de usucapião. Aí você vai falar assim, professor Júlio, como assim? Como assim? O que que você... Tá doido?